Eu podia ter trago meu pai. Por isso que eu tô filmando. Meu pai falou que quer ver. Começou, começou. Aê, vou ganhar essa porra. Se meu telefone cair na água, gente, eu vou chorar. As meninas ali, tadinhas, elas não estão saindo do lugar, não. Volta! Volta! Volta logo, porra! Volta! Isso! Vai! Isso! Rema! Anda! Eles estão remando pro lado errado. Rema! Isso, assim! Pra cá, Bia! Pra cá, Bia! Ludmilla, segura mais em cima do remo! Ludmilla, segura mais em cima do remo! Vocês já afundaram, já, olha ali. Eles estão em nada. Chegaram. Olha o submarino. Calma aí, Daniel, tô grudado, mano. Colou o short dele. Rasgou.